da Toca do Vale chegando aí, o busão. Onde vai se apresentar daqui a pouco, aqui no, na Avenida São João, né? Essa grande banda Toca do Vale. E o canal do Mix trazendo aqui as informações, né, aqui, né, da chegada, é, dessa grande banda Toca do Vale. Aqui já se encontra também, pessoal, a banda Brasas do Forró. Gira aqui, mostrar aqui o busão. Brasas do Forró já se encontra aqui na Avenida São João, né? Passa aqui e mostrar. Mostrar aqui, pessoal, a banda Brasas do Forró, que já se encontra aqui na Avenida São João, né? Para daqui a pouco fazer um show aí para a galera que aqui vier na avenida para curtir, né, este showzão aqui da banda Brasas do Forró, juntamente com a banda Toca do Vale, né, que acabou de chegar agora, que a gente vai mostrar, a gente está mostrando aí a banda Toca do Vale. Mostra aqui a chegada aqui do busão. É o canal Pantico Mix trazendo aí para você as informações da cidade de Santana do Acaraú, né? FEMUSA 2024, né? Com grandes atrações aqui na Avenida São João. Brasa do Forró e Toca do Vale aí, né? Aí para você que acompanha o nosso canal, o canal Pantico Mix, a gente agradece aí, né? Trazendo aí para você as informações. Minuto e acabou de chegar aqui o busão aqui do Toca do Vale. Aqui já se encontrava o ônibus da banda Brasa do Forró, já se encontrava aqui, e agora acabou de chegar a banda Toca do Vale, onde vai fazer muito forró aí pra galera curtir aqui na Avenida São João. Aí, pessoal, banda Toca do Vale e Brasas do Forró, é daqui a pouco aqui na Avenida São João, né? Daqui a pouco vai ter muito show de forró. Essas duas bandas aí maravilhosas aí se apresentando aqui no palco, é, aqui na Avenida São João. E a gente está mostrando aí pra galera que acompanha aí o canal Pantico Mix, né? Brasas do Forró já se encontra, é, aqui na Avenida São João, onde daqui a pouco vão se apresentar aqui na Avenida São João, valeu? Agora, no momento, está se apresentando o cantor José Show, é, aqui da cidade de Santana do Acaraú, está se apresentando. E a gente vai chegar lá e mostrar um pouquinho aí do cantor José Show aí para você que acompanha o nosso canal, valeu! We'll be right back.
Apresentando aí no palco José Show, e daqui a pouco tem Toca do Vale, e depois tem Praças do Forró aí pra galera que tá chegando aqui na Avenida São João. É nessa noite de hoje, a praça já está lotada aí, né? Como vocês estão vendo, praça lotada aí, muita gente. E as bandas Toca do Vale e Brasas do Forró já se encontram aqui na praça, né? Como vocês viram aí, eu mostrei os busão aí, os ônibus aí das bandas, né? Toca do Vale e Brasas do Forró. E só tenho a agradecer a todos vocês que acompanharam os meus vídeos aí, que curte, que comenta, né? Valeu, meus amigos. Valeu. Fiquem todos com Deus, que Jesus abençoe. Vou finalizar esse vídeo, valeu!